Alunos da Escola Estadual Júlia Teles, no Conjunto Jardim, em Nossa Senhora do Socorro, estão preocupados com as condições do prédio, além dos problemas de infraestrutura. Acredite, faltam professores também. Põe no ar. O balanço geral está aqui na Escola Júlia Teles, no Conjunto Jardim, em Nossa Senhora do Socorro. Os alunos chamaram a nossa equipe para denunciar falta de estrutura aqui no estabelecimento de ensino. Estou aqui com um dos alunos, o Anderson. O Anderson, quais os problemas encontrados aqui na escola? Está faltando muita estrutura para o colégio, muita reforma, tipo, está precisando de professores, está precisando também de muita segurança também, que teve uns acidentes aqui com os carros dos professores e estão precisando muito dessas coisas, tipo, de muitas coisas para melhorar a nossa escola. Como é que está a situação do telhado, do banheiro? Bom, pelo ver que você está vendo aí, tá um pouquinho difícil. Está precisando de muita reforma na escola e muita estrutura. Ok, muito obrigado ao Anderson. Aqui também uma outra aluna, a Kelly. Ô Kelly, vocês já procuraram a direção do colégio para tomar providências? Já procuramos a direção do colégio. Falamos com a coordenadora. Ela disse que vai fazer a melhoria para a gente, mas a gente quer ver a melhoria para a escola. A gente não quer só ela falar, só no papel. A gente quer ver a melhoria do colégio. Já teve algum dia em que vocês vieram assistir aula e voltaram para casa mais cedo? Várias vezes. Todo dia aqui a gente sai mais cedo por falta de professor no colégio. Todos os dias. Os meninos estão aqui para me confirmar. Todos os dias a gente sai do colégio por falta de professor. Que não tem aula, professor sempre falta aqui. Prejudica o aprendizado? Prejudica muito, muito mesmo. Muito obrigado, Kelly. Portanto, essa denúncia dos alunos aqui da Escola Estadual Júlia Teles, no Conjunto Jardim, em Nossa Senhora do Socorro. Cláudio Rocha para o Balanço Geral. Nossa produção vai encaminhar todas as demandas para os órgãos necessários a fim de resolver esse problema.